força reside na união. Viajando para Dourado. Prepare-se para se defender. Eu poderia fazer isso sozinho. Talvez fosse até mais rápido. Reúnam suas forças. Vamos precisar. Meus aliados precisam de mim. Preciso melhorar. Procura-se. Vivo ou morto? Solicitando ajuda. Pensou que eu não sei me defender de perto? Isso acaba agora! Vai lá, vó!
trabalho ainda não terminou. Eles não me quebrarão. A carga chegou ao ponto de controle. Eles não me quebraram. Um rastro de morte. Erros também podem ensinar. Ainda precisa de só 10. Fiquem juntos e defendam a posição. Eles não têm a menor chance. Tempo extra. Jogada da partida.